assim muito cheia.
Tá. Espetáculo. Olha só para a altura destas árvores, mano. Olha o Pato Donald e o tipo Patinhas. Esta porra já está solta. Bem, senhores, por hoje está feito. Será que vamos ter arroz de pato a jantar? Ele voa! Altamente! Ei, ei. Não desfiz da árvore, não, que não é preciso.